Teve um evento muito legal nesse último final de semana, onde os destaques de ginástica rítmica, artística e aeróbica foram premiados aqui em Blumenau. É claro que a nossa equipe esteve por lá e a gente confere como foi. Auditório cheio e expectativas altas para premiar os destaques de 2023 de ginástica. São mais de 100 pessoas assistindo às homenagens prestadas aos atletas e técnicos de diversas modalidades. O evento, que reuniu atletas e treinadores de todo o estado de Santa Catarina, também premiou duas ginastas que são aqui de Blumenau. Um exemplo é a Ana Luísa. Ela veio de Joinville receber o prêmio e conta que começou bem novinha no esporte. Eu comecei a partir da minha irmã, que eu vi ela fazendo, achava muito legal, muito bonito. E aí eu entrei na escolinha do colégio e me apaixonei pela ginástica. A Beatriz veio de Florianópolis. Ela, que é atleta olímpica, conta um pouco da emoção que foi representar o Brasil nas Olimpíadas de 2021, lá em Tóquio. É uma experiência única, assim. Só quem já viveu consegue sentir, né? Não é nem descrever, é muito difícil descrever o que a gente sente naquele momento. Tá na maior competição do mundo, com as melhores pessoas do mundo. Você vai no refeitório, você olha para um cara de um melhor do basquete, aí tu outro melhor do futebol, o melhor do skate. Então é surreal, é gratificante. Já as duas ginastas de Blumenau, a Sofia e a Isadora, contam como o esporte mudou a vida delas. Bom, eu comecei a me apaixonar pela ginástica quando eu vi uma competição aqui em Blumenau. Eu já fazia balé desde pequenininha e os meus pais resolveram procurar saber um pouquinho mais. E eles acharam a Gin e resolveram me colocar lá. Bom, eu vi o esporte pela primeira vez na escola e daí me despertou uma vontade muito grande. Então eu procurei uma equipe e comecei a treinar. A presidente da Federação de Ginástica de Santa Catarina explica que o estado tem muitos atletas de destaque no esporte. Santa Catarina é um celeiro de talentos. Todo ano a gente consegue mandar ginastas para a seleção brasileira. Tivemos várias ginastas que já competiram Olimpíadas. E para nós, nesse ano, novamente em 2024, tivemos a Andriele, uma ginasta de Chapecó, da equipe da Labella, que está indo compor novamente a seleção brasileira. E para quem se interessou, a atleta olímpica deixou um recadinho. Eu acho que esporte faz parte da vida, né? Muda a vida, tipo, desde novinho você já tem responsabilidades muito novas que vão te ajudar na vida inteira, assim. Então, além de responsabilidades, você também tem as experiências de viajar para outros países, conhecer pessoas novas, novas culturas. Então, acho que esporte na vida é sempre muito importante e é isso.